Objetivo Charlie. Curativo! Ah, me pegaram! Preciso de um médico! Preciso de um médico! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Ô, filho do rapariga. Na Charlie, na Charlie. Os caras tá por baixo ali, ó. Invadiram na mar, meu irmão. Bora, Malemê. Perdemos o objetivo Charlie. Bora, bora. Tamo aqui. Lá vai, granada! Atenção! Tá lotado, cara. Perdemos. Cara, pá. Sai de área. Perdeu a Charlie ali, os caras meio que no Zeppelin ganhou a bandeira toda. Ai, os caras veio botando pra fora mesmo, viado. Ai, se tivesse de AEK G18 era festa. Tomamos o objetivo Delta. Capturem o objetivo!
tinha um. Ah, achei que tinha uns 5, velho. Que bosta.